Infelizmente, pessoal, a notícia muito triste acaba de chegar. A triste perda acaba de ser confirmada. Essas e outras notícias daqui a pouco, mas antes eu peço um favor a vocês que são novos aqui em nosso canal. Se inscrevam, ative o sininho de notificações, deixe seu like e vamos agora às notícias de hoje. E abrimos, pessoal, esse vídeo com a notícia envolvendo uma das queridas cantoras do Brasil, gente, Solange Almeida. Isto mesmo, a artista revelou uma triste notícia, gente, envolvendo a sua saúde. A cantora Solange Almeida, um dos nomes mais queridos do forró do Brasil, abriu o coração sobre os problemas de saúde que acometeram depois do uso de cigarro eletrônico. A artista deu detalhes sobre a condição que enfrenta devido à utilização do produto, que se tornou tão popular ao longo dos últimos anos. A cantora, que atualmente está com seus 49 anos de idade, contou que usa o cigarro eletrônico por menos de um ano. Contudo, esse período foi suficiente para que ela começasse a notar que sua saúde já não era a mesma. A entrevistada, né, gente, aí a entrevista da celebridade foi feita no programa Domingo Espetacular, exibido no último domingo. Ao Domingo Espetacular, gente, a cantora, que trabalhou por muitos anos nos aviões do forró, contou que não acreditava que usar o cigarro eletrônico poderia, né, pessoal, ali, provar tanto, né, pessoal, provocar tanto mal à sua saúde. Entretanto, ela passou a sentir dificuldades em conseguir respirar e apresentou problemas na voz. Na entrevista, gente, a cantora disse assim: "Eu fiz o uso entre 8 e 9 meses. Escutava que era base de água, que não tinha nicotina e não fazia mal. Com o tempo, comecei a sentir dificuldades para respirar. Minha voz não era mais a mesma", explicou, gente, a cantora. Ainda, pessoal, no programa Domingo Espetacular, Solange Almeida contou que tem se submetido ao tratamento para a voz e fim, ao fim de corrigir, né, gente, o problema provocado pelo cigarro eletrônico. A cantora então passou por exames e descobriu algumas sequelas da utilização do também chamado vape. Pessoal, isto mesmo. "Fiz um exame aprofundado, descobri que estava com uma lesão nas cordas vocais e no pulmão", contou a artista, pessoal. E a notícia agora, gente, envolvendo aí, pessoal, uma das queridas apresentadoras do Brasil e atriz também, pessoal, e também Fernanda Lima e Rodrigo Hilbert, seu marido. Uma notícia, gente, que pegou muitas pessoas de surpresa. Durante uma entrevista, gente, ao Folha de São Paulo, Fernanda Lima comentou sobre o seu casamento com Rodrigo Hilbert em meio à onda de separações que aconteceu no mundo das celebridades recentemente. Na ocasião, a famosa deixou claro que não gosta que a união seja vista como um modelo exemplar de relacionamento. Ela disse assim: "A idealização romântica é para quem assiste e não para quem vive. Rodrigo e eu somos um casal de carne e osso", disse ela. Fernanda declarou que ela e Rodrigo serão um casal enquanto for bom para ambos, principalmente para a família que construíram. Porém, caso o relacionamento acabe, a famosa acredita que os dois conseguiram cumprir a sua missão enquanto eram marido e mulher. Rodrigo Hilbert é considerado o modelo de marido perfeito. Desde que começou a trabalhar como apresentador no Grupo Globo, Rodrigo Hilbert costuma ser alvo de brincadeiras entre os internautas. O famoso é bastante elogiado devido às suas habilidades manuais, principalmente na cozinha. Rodrigo Hilbert é geralmente elogiado por ser prendado e considerado um modelo de marido exemplar. Porém, Fernanda Lima refutou isso, né, gente, informação ao comentar sobre esse assunto também. Pessoal, Fernanda Lima também se declarou ao amado, gente, em uma recente publicação. Ela disse assim: "Sobre ter sonhos em comum, rir feito criança e beijar muito e sempre. Há mais de 20 anos, amo o nosso amor", disse, gente, Fernanda Lima.
E a notícia agora, gente, é muito triste, porque infelizmente o filho vem a falecer, pessoal, a notícia é muito triste, acaba de ser confirmada. Isto porque, gente, o filho de 4 anos do zagueiro brasileiro Naldo morre após ficar 1 mês internado por causa de um acidente. Infelizmente, pessoal, o filho do zagueiro, né, pessoal, brasileiro, vem a falecer. Davi, de apenas 4 anos, ficou cerca de 1 mês internado após sofrer um acidente de carro, mas não resistiu aos ferimentos. A informação foi divulgada pelo clube turco, que emitiu uma nota oficial manifestando solidariedade à família e defensor brasileiro. A notícia é muito triste mesmo, né, pessoal? Como podemos ver, essa criança, infelizmente, não se faz mais presente, né, pessoal? Principalmente nesse querido jogador de futebol. Não esqueceremos de você, Davi. Recebemos com profunda tristeza a notícia da morte do filho do nosso jogador, Naldo Pereira. Davi, que sofreu um acidente no mês passado, que Deus tenha misericórdia do pequeno Davi. Expressamos nossos sentimentos ao jogador Naldo e à sua família. Escreveu aí, gente, como podemos ver, o clube ao qual ele faz parte. Fica os sentimentos, né, pessoal, familiares e amigos, e que descanse em paz. E a notícia agora, gente, envolvendo o filho, pessoal, da querida atriz brasileira Helena Ranaldi. Isto mesmo. Nesta última semana, pessoal, Helena Ranaldi, de 57 anos, fez uma rara aparição com seu filho, Pedro, nas redes sociais. A atriz, que está na novela, na recente novela, na verdade, né, pessoal, a novela que está sendo reprisada, né, pessoal, na Rede Globo, Mulheres Apaixonadas. A atual novela em cartaz em Vale a Pena Ver de Novo. A artista, gente, usou suas redes sociais para compartilhar uma foto em que aparece com seu herdeiro de 24 anos. Na legenda, ela falou da semelhança entre a mãe e o filho. Como meu clone, estou aqui com meu clone, escreveu a atriz, pessoal, em suas redes sociais. Não demorou muito para os seus seguidores da atriz então apontarem a semelhança entre eles. Com todo respeito à mulher Xerox, lindos, parabéns, destacou uma fã. Nossa, como está crescido, que te dê muitas alegrias, tem um excelente futuro, pontuou outra pessoa. Iguais, impressionante. Vários internautas comentaram, gente, aí a semelhança entre a mãe e o filho, pessoal. E vocês, o que acharam? Deixa aqui nos comentários, pessoal, se vocês acharam também o filho da querida atriz, que se chama Pedro, gente, parecido os dois aí, né, gente, como podemos ver. Para quem não sabe, ele nasceu em 99. Pedro é fruto da relação de Helena Ranaldi com o diretor Ricardo. O carioca seguiu os passos dos pais e também tem carreira artística, pessoal. Muito bom. E é isso aí, gente. Essas foram as notícias de hoje. Eu fico por aqui. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Agradeço de coração. Deus abençoe cada um de vocês. Até o próximo vídeo.